está tudo pronto. Aí, o diretor senta na cadeira e fala: luz, câmera, ação. Aí os atores começam a falar, fazendo caras, bocas. Depois, é só juntar o que foi gravado de melhor e botar uma música emocionante. E depois o filme vem para as locadoras? Primeiro vai para os cinemas do mundo todo. Se aqui em Piauí tivesse, como tinha antigamente, um cinema, você ia ver. Carlinhos, o filme em uma telona gigantesca. Deve ser bonito mesmo, seu Joaquim. Era outra coisa. Mas hoje não tem cinema, não tem teatro, não tem mais nada aqui. E por que não tem mais? Será tão bom? Uma boa pergunta. Fica um tempão na tesoura e nego chora pra pagar 3 conto no corte. É mole. E aí? Como é que eu consigo fazer pra pagar as contas em dia desse jeito? Sim, Jeremias. Mas já tá devendo 3 meses. Hoje mesmo a diretora da escola já ligou pra cobrar de novo. Daqui a pouco não vão nem mais deixar Carlinhos entrar. Com a mensalidade dessa ninguém aguenta. Amanhã eu ligo pra lá pra ver se eles fazem menos pra mim. E tu, cadê o dever? Gente, menino, se já é pra amanhã? É que eu tava na locadora, maninha. Oi, oferiu. Tem que estudar, rapaz. Pra ser doutor. E ter um carrão. Hein? Uma casa de praia. O menino de Bené acabou de se formar. Vai ganhar mais de 3 mil conto. Só no plantão. É mole. Mas pra isso, ele na sua idade, se acabava de estudar. Paninho, mas eu gosto de assistir filme. A gente dá risada, fica com medo. A gente fica torcendo pra que no final dê tudo certo. Uma agonia danada. Quando termina, parece que a gente tá acordando de um sonho mágico, onde tudo pode acontecer. Filme é a coisa mais bonita que já vi. Bonito é o dever que tu vai ter que fazer agora. Amanhã eu acordo cedo e faço, eu juro. Opa, ou tu faz o dever hoje ou vai ficar de castigo. Tá bom. Terminou o dever, foi? Que susto, paiinho. Oxe, Deus é mais. Amanhã eu faço, eu juro. Nada disso. Ou tu faz o dever hoje, ou vou deixar você um mês sem TV. Aí eu falo, luz, câmera, ação. Certo? Perfeito. Mas, senhor, e a história? Eu já terminei. Só faltou terminar o de geografia e matemática agora. Não, a história é do filme. Não será um bom filme sem uma boa história. Será comédia ou drama? Nenhum dos dois. Será um filme de terror.
uma boa história. Será um filme de terror. Um serial killer que mataram um grupo de amigos. Todos ficam com medo e têm que descobrir quem é o assassino para matar ele antes dele matar todo mundo. Mas, na verdade, o serial killer é um deles que quer se vingar porque era chamado de sem merenda na escola. Isso dá um filme tanto doidão! E como fica pronto, a gente bota pra alugar aqui. E Piau todo vai querer assistir. E a gente pode gravar aqui mesmo, aqui no fundo, no depósito. Mas... e os atores? Se eu tenho cara de assassino, tô muito mais pra falar. Mas bora botar o babá ali, velho. Mas nesse filme vai ter romance. Como assim? Beijo. Beijo? Deus me livre. Obrigada, mas eu não quero pegar sapinho de ninguém, não. Esses meninos são os nojentos. Você sabe fazer umas brincadeiras, velho, bicho. Mas quem participar vai ser de estrela. Vai dar entrevista, ser famosa e ter vários fãs. Estamos aqui ao vivo e o Brasil inteiro quer saber. O que você está vestindo? Chabel. Ai, eu estou tão emocionada por a estreia desse filme que eu atuei tão perfeitamente. E eu estou emocionada pelo Oscar que ganhei de melhor atriz. Obrigada, Brasil. Eu não seria nada sem vocês. Uau! Tecnologia de ponta. Ó, se vocês trouxerem a fita virgem, eu filmo, edito e entrego com capa e tudo. Agora repare, não tem como fazer isso por menos de 120 reais. Oh, eu! Somando com os tecidos e as outras coisas, vamos precisar de 150 reais. Oh, hell! É impossível conseguir isso tudo. Por favor, seu prefeito. A gente só tá pedindo 150 reais pra fazer um filme. Infelizmente, a verba da cultura está comprometida. Vamos trazer El Chan pra festa de São Roque. Mão de vaca. Ô, Djalma, só uma fita. Se eu não fizer o filme, o senhor pode cobrar lá em casa. Tá bom, Carlinhos, mas só dessa vez. Veja só. Vê se coloca o nome de minha loja no seu filme, tá certo? Seu troco. R$150. Pronto.
Acabou o tempo. Gente, Carlinhos, tu não fez nada? O Bruce Merenda vai ficar com Zana. Silêncio. Tu não ficou sabendo, não? O meu mais velho foi morar na capital. Passou em direito na federal. Mas eu tô num orgulho que só. E eu não sei, senhor Horácio. O Carlinho encasquetou de também querer ser doutor. Está estudando que nem um condenado. Que coitado. Maravilha, Jeremias. Tu também deve estar no orgulho que só é. Pô. Com licença. Alô? Ah, dona Lourdes. Em breve eu vou aí para acertar as mensalidades, viu? Sim. Carlinho ficou de quê? E quanto custa isso? Tu tá de recuperação? Desculpa, Paulinho. Você sabe quanto custa essa recuperação? Hein? R$150. E agora? Como é que eu faço para pagar isso? Então é melhor estudar logo. Tá de castigo. Não, pai, não é hoje a gravação do filme. Tenho que ir já. Eu tô um duro danado para pagar minha escola, para tu ter uma carreira. E o que é que tu quer fazer? Deixa o menino, Jeremias. Você quer acabar que nem aquele velho lunático, é? Atrás de um balcão de uma locadora? Melhor do que ser cabeleireiro. De castigo. E aí, seu Joaquim? Mais de uma hora. O menino não chegou ainda. Posso perder o dia inteiro de serviço, não. Espera mais um pouco, Chico. Por favor. Se ficasse obrigando ele a querer ser doutor, ele ia gostar mais de estudar. Mas tem que pensar no dinheiro. Você quer que ele faça algo que não dê dinheiro? Eu não. Mas ele tem que fazer o que ele quiser. Que se sinta útil, feliz. Não que fique reclamando do trabalho todo dia. Cadê a fita? Chegue tarde para estudar, viu?
que você tá? Esse é o melhor dia da minha vida. Luz! Câmera! Corta!